Olá, boa tarde. Está no ar o Gazeta News, 1º de outubro de 2012. Julgamento do Mensalão. Maioria dos ministros do STF condena Roberto Jefferson pelo crime de lavagem de dinheiro. Com o voto do ministro Dias Toffoli, Jefferson, que foi o delator do esquema de compra de apoio político ao governo do então presidente Lula, também foi condenado por corrupção passiva pela maioria da corte. Toffoli também votou pela condenação de Valdemar Costa Neto, Bispo Rodrigues e Jacinto Lamas, os três do PL, por corrupção passiva e lavagem de dinheiro. O ministro, no entanto, absolveu Costa Neto e Lamas da acusação de formação de quadrilha. A sessão desta segunda é a 30ª do julgamento, que completa 2 meses amanhã. Diversas personalidades relembraram hoje a trajetória de Hebe Camargo. O corpo da apresentadora foi enterrado ontem no cemitério Getsemane, no Morumbi, na zona sul de São Paulo. A cerimônia foi aberta ao público. Os fãs da apresentadora aplaudiram todo o trajeto do caixão até o jazigo, enquanto amigos e familiares jogavam pétalas de flores. Hebe morreu no sábado aos 83 anos. Ela lutava contra um câncer no peritônio desde 2010 e sofreu uma parada cardíaca em casa. O corpo da apresentadora foi velado durante a madrugada de domingo no Palácio dos Bandeirantes. A Polícia Militar informou que cerca de 1.500 pessoas compareceram ao velório. Muitas personalidades do meio artístico e políticos foram dar o último adeus à apresentadora. Eleições 2012. Tribunal Regional Eleitoral de São Paulo realiza últimos preparativos para a votação do próximo dia 7. Mais de 86 mil urnas eletrônicas estão sendo testadas e verificadas, num processo que visa garantir a segurança e evitar fraudes. Dorotia está aposentada desde 2010, depois de 34 anos de serviços prestados à Justiça Eleitoral. Mesmo assim, se candidatou e foi chamada para ser uma funcionária temporária nesta zona eleitoral durante os preparativos das eleições deste ano para prefeito e vereador. Tem que ter muita atenção, você tem que ser muito responsável, você tem que ter muita atenção para não sair nada errado, porque não pode sair errado, né? A correria é grande desde maio. A zona eleitoral da Capela do Socorro, região sul da cidade, dobrou o número de funcionários para dar conta da demanda. Hoje são 30 pessoas trabalhando todos os dias. Em toda a cidade foram 226 temporários contratados. A configuração das urnas eletrônicas requer cuidado. Nelas são inseridos o cartão de memória com os dados dos candidatos e o cartão de resultados, o antigo disquete. É por ele que serão transmitidos os resultados das eleições. Depois de configuradas, as urnas são encaixotadas. Elas ficam aqui à espera até o dia da véspera das eleições, quando serão transportadas para os colégios eleitorais. Só nesta zona eleitoral, cerca de 500 urnas serão ajustadas até o dia das eleições. O Tribunal Regional Eleitoral diz que os equipamentos são extremamente seguros e protegem os dados para que não ocorram fraudes durante as eleições. A partir do momento que a urna é lacrada, ela tem um reloginho interno, que é acionado, e essa urna só vai funcionar no dia da eleição, às 7 horas da manhã, quando o mesário ele retira essa urna, vai levar para a sala de votação, que é a sessão eleitoral, ele liga a urna, aí sim ela está preparada para funcionar. E nesse momento ele vai emitir a zerésima, que é um documento que demonstra que não há nenhum voto registrado naquela urna. 4 cidades do interior de São Paulo terão a primeira votação com identificação biométrica dos eleitores. Todos que votam em Itupeva, Jundiaí, Nuporanga e Salles Oliveira se recadastraram para participar do novo sistema, que deve ser expandido nos próximos anos para outras cidades. Neste novo sistema, o eleitor é identificado por meio de impressão digital. Uma medida que visa garantir mais segurança nas eleições. O TSE tinha uma expectativa até 2018 em fazer em todo o Brasil. É uma expectativa, talvez nós precisássemos de mais alguns anos. Mas a ideia é que futuramente todo o eleitorado vote através da identificação biométrica, que traz mais segurança à identificação do eleitor. Apesar de hoje já ser bastante seguro, o eleitor é identificado pelo número do título. Nós temos os dados dos eleitores também nos cadernos de votação que ficam nas sessões eleitorais, mas vai aprimorar ainda mais a identificação. Depois de dias mais frios, o calor voltou com tudo nesta segunda-feira em todo o estado de São Paulo. Hoje os termômetros chegaram aos 30 graus na capital. Com isso, a umidade relativa do ar ficou baixa, na casa dos 30%, que já é considerado estado de atenção. Será que esse calorão continua? Vamos ver em detalhes a previsão para o estado de São Paulo com Mariana Armentano. Os próximos dias serão de sol e muito calor em todo o estado de São Paulo.
Isso por causa de uma massa de ar seco que ganhou força, deixando o tempo aberto e quente em toda a região sudeste do país. Aqui no estado de São Paulo, a terça-feira será de altas temperaturas e a umidade relativa do ar fica baixa. No centro-oeste, a máxima chega aos 37 graus em Presidente Bernardes. No centro-norte, máxima prevista de 37 também em Ribeirão Preto. E no litoral, os termômetros ficam perto da marca dos 30 graus. Na Grande São Paulo, não vai ser diferente. As noites até serão fresquinhas, mas durante o dia as temperaturas ficarão acima dos 30 graus. Amanhã na capital, mínima de 15, máxima de 32. Na quarta-feira, a máxima se mantém nos 32 graus. E na quinta, mais calor ainda, máxima de 33. Daqui a pouco eu volto com mais informações sobre o tempo no Jornal da Gazeta. Até lá! A seguir, cantora Fafá de Belém faz show amanhã em São Paulo. Morre aos 95 anos em Londres o historiador Eric Hobsbawm. De acordo com a família, Eric Hobsbawm morreu de pneumonia nesta segunda-feira no Hospital Royal Free de Londres. O historiador britânico é considerado um dos maiores historiadores do século XX. Hobsbawm afirmava que tinha vivido no século mais extraordinário e terrível da história humana. Ele veio ao Brasil em 2003 para participar da primeira edição da Festa Literária Internacional de Paraty, a FLIP. De acordo com o jornal britânico The Guardian, um livro do historiador que está em processo de revisão deve ser lançado no ano que vem. Música. Cantora Fafá de Belém realiza show beneficente em São Paulo. A cantora se apresenta amanhã no Tom Jazz e interpretará canções de Chico Buarque. Os ingressos custam R$150. E é o som de Fafá de Belém que encerra o Gazeta News de hoje. Mais notícias logo mais às 7 da noite no Jornal da Gazeta e no Jornal da Gazeta, edição das 10. Até lá. Paixão me machucou. Hoje sou peixe e sou meu próprio pescador.